É, praticamente, né? A gente já tem uma ideia do que vamos enfrentar e da nossa equipe também, a equipe que já vem jogando junto. E eu acho que nos preparar bem, né? Um adversário que chegou bem também na final da competição, assim como nós. E vamos nos preparar bem para fazer um bom jogo, conseguir um resultado dentro de casa, que é o que importa. Além disso, claro que você até após o jogo contra o CSS falou muito, o jogador tem que descansar fisicamente, mentalmente, para estar preparado para essa decisão. Você já enfrentou grandes jogos, grandes clubes. O que é que se passa na cabeça do jogador nesse momento para entrar exatamente após o revés, após perder uma decisão que foi a Copa Alagoas? Não, primeiro eles são profissionais. É claro que todo mundo ficou chateado com a não conquista do título, porque são profissionais, todo grande jogador e o clube, jogadores querem chegar em final, querem ser campeões, mas ao mesmo tempo também a gente tem que pegar a parte positiva, que é a parte da conquista deles de chegar em duas decisões. Isso é para poucos clubes, para poucos profissionais, que a gente olha pelo futebol brasileiro. A gente tem visto aí o Palmeiras e o Flamengo, que têm conseguido chegar em finais de competições, em duas competições principalmente. Então, eles conquistaram isso dentro do campo, se doando, trabalhando, treinando, e isso a gente tem que parabenizá-lo sempre pela entrega dos jogadores. É claro que a gente chega numa final e a final chega para se ganhar. E todos nós, dentro de casa, como foi a última final, saímos chateados, não pelo que apresentaram, pelo resultado em si, porque todos vocês e nós e o torcedor vimos que a nossa equipe jogou muito, principalmente no segundo tempo, que a equipe do adversário, com todo respeito, só se defendeu e foi um dia que a bola não entrou, com várias oportunidades e gols. Mas, bola para frente, eu acho que a decisão do campeonato é o que todos querem, os jogadores estão focados nisso, assim como eu e o clube. Faz muitos anos que o clube não consegue esse título estadual e isso é importante para a história do clube, para a nossa história profissional também, para marcar o nome, nosso nome na história do clube. E isso que a gente está focado e eu tenho certeza que os jogadores estão focados demais para poder conseguir esse objetivo. Sidney, você perde para esse primeiro jogo dois jogadores importantes no setor do meio campo. Zé Wilson, pela questão do cartão vermelho, foi expulso contra o Muricy, tem que cumprir agora nesse jogo, e o Lídio, que está entregue ao departamento médico. Em compensação, no ataque, você terá já a opção do Joãozinho, que está treinando bem, enfim. Queria que você falasse a respeito disso. Como você vai formar esse setor do meio campo? É hora do Didira entrar de primeira já nesse jogo, já que você não vai poder contar com o Zé Wilson e com o Lídio? Então, o Didira é um jogador que é titular da equipe. Tem entrado ao segundo tempo porque tem melhorado a nossa equipe. Para mim, a importância do jogador que entra é tão ou mais importante do que começa. Porque entra no momento difícil do jogo, momento que você tem que resolver, tomar a rédea da partida, e não são os momentos finais. Então, o jogador que é titular também, assim como os outros. E a gente está estudando a melhor formação, estudando o adversário também. É claro que eu conto com todos. O Joãozinho está voltando depois de um longo período aí, quase 30 dias parado. É um jogador que ainda a gente tem que ter cuidado, tem que ter cautela, porque a sua parte física não é ideal, mas eu, como treinador, todo bom jogador que está disponível é sempre importante para a gente, porque a gente ganha mais uma opção. Então vamos quebrar a cabeça, vamos ver o que a gente faz de melhor para esse jogo. E o que a gente fizer aí, a gente está em boas mãos, que os jogadores que entrarem vão dar conta do recado. 180 minutos, né? Começa aqui, decide em Maceió. Claro que uma vitória ela deixa uma certa tranquilidade, né? Os jogadores têm falado muito, se não der para ganhar também não perde. É mais ou menos por aí, nesse primeiro jogo em casa. Como eu digo sempre, né? Tem um adversário que a gente respeita os profissionais que estão lá, porque chegaram com mérito, uma equipe tradicional do futebol brasileiro e alagoano. E assim como nós, né? Agora a gente tem que ser inteligente, ter inteligência emocional, ter cautela, ter tranquilidade, porque são dois jogos, não vai resolver nada nesse primeiro jogo, mas o primeiro jogo te dá um feedback muito bacana para o segundo. Então a gente sabe da responsabilidade, os jogadores também sabem, já conversei com eles sobre isso. E tem muitos jogadores experientes que já vivenciaram isso, que já foram campeões, que sabem o que é uma decisão, que tem que usar a cabeça também em certos momentos, né? Porque isso também ajuda. E a gente está preparado para esses dois jogos e vamos fazer o melhor para que a gente consiga o título.
A intensidade do jogo contra o CSE, num dia chuvoso, a situação do gramado fica um pouco mais pesada, exige mais dos jogadores. Você teve nesse dia de ontem, no dia de hoje, Lúcio Maranhão e o Wendel fazendo trabalho em separado. O que aconteceu com os jogadores? Fadiga? Sentiram alguma situação? O que o departamento médico passou para você, professor? Não, os jogadores vêm jogando, né, direto, e a gente está recuperando todos para poder ficar aptos ao jogo de amanhã. Então, foi mais um cuidado com todos, que vem jogando constantemente, para poder guardar energia, recuperar bem, alimentar bem, que é o trabalho que tem que ser feito, para que amanhã, 4 horas, a gente esteja todos disponíveis e sejam bem para poder exercer a sua função. E eu tenho certeza que amanhã eles vão estar preparados. Claro, se tivesse uma semana, né, tranquila, sem jogos, seria melhor, porque não tinha o desgaste no meio da semana. Mas são profissionais e a gente tem que entender esse processo e fazer o melhor. E o melhor é deixar descansá-los, recuperá-los até a hora do jogo e chegar na hora do jogo em condições de dar o seu melhor. Esse time já tem o perfil que o técnico Sidney Moraes, desde quando chegou, tentou implantar? Porque pegou já um elenco formado, o outro técnico saiu, você chegou. Já tem mais ou menos a ideia do Sidney, esse time? É, já mudou muita coisa do que quando a gente chegou, né? Já está aí com alguns dias de trabalho. Claro, a gente tem uma ideia, uma filosofia, e já vinha sendo feito anteriormente, mas a gente colocou aos pouquinhos, vai colocando as nossas ideias e o que a gente pensa. É óbvio que ainda não é o que eu quero, não é o ideal, porque não tem semana de treinamento, e eu acho que a gente conversa, tem a parte teórica, mas o que assimila o jogador mesmo para mim, na minha concepção, é a parte prática dentro do campo. E é assim que eu trabalho, é assim que a gente vê. Então a gente vai procurar fazer isso no decorrer dos dias, né? E para que isso melhore. Então agora eles já melhoraram muito, já evoluíram daquilo que a gente quer e as coisas estão caminhando bem. Sidney, o time do CRB, seu adversário, vem de 2 resultados negativos e 2 goleadas na Copa do Nordeste. Perdeu para o time do Bahia, tomando 3 gols, e no último jogo tomou 4 do time do Sport lá na Ilha do Retiro. O que você já tem em relação a isso? Tem estudado o time, tem visto VTs do time, para poder você neutralizar as ações do time do CRB? O que tem de tanto de informação precisa que você pode passar para a gente aqui, nesse momento, para neutralizar, de repente, as ações do time do CRB? Não, já acompanhei os jogos, já vi alguns jogos deles, né? Tanto na Copa do Nordeste, o jogo com o Sport, e no campeonato também, é outro jogo que eles tiveram para chegar na final. É um bom time, um time que vem bem, né, que teve os últimos maus resultados aí na Copa do Nordeste, mas que tem bons jogadores. A gente sabe que é um time experiente, que é um time que tem qualidade, que a gente tem que ter atenção, mas ao mesmo tempo a gente também tem jogadores experientes, a gente está jogando em casa, tem o nosso torcedor, que é importantíssimo, que vem nos ajudando, né, no último jogo, na decisão, com chuva, fez uma festa linda e compareceu em massa, e eu tenho certeza que vai comparecer na decisão. Então a gente vai estar preparado, sabendo os pontos positivos deles, o que eles têm de melhor, mas ao mesmo tempo sabendo também as fragilidades, e vamos tentar pontuar nessas fragilidades para que a gente tenha um bom resultado. Para fechar aqui da minha parte, Sidney, quantos jogadores você concentra para o jogo de amanhã, e se o time titular é aquele mesmo que começou contra o CSE? Não, a gente está vendo, né? Vai concentrar o que concentra sempre, 23 jogadores, e amanhã a gente vai determinar aí qual a melhor formação para ter um time competitivo dentro do jogo.